Os números em Esperanto, parte 3. Então, se você não assistiu a parte 2 e a parte 1, procura lá no canal do Zero, no canal Esperanto do Zero, o primeiro vídeo dos números em Esperanto, tá bom, gente? Aqui é a continuação. E que é o quê? São os petiscos, né, gente? Eu tô produzindo esses petiscos, que é para quê? Para uma amostra grátis aí para você experimentar um pouco o Esperanto e ver se você curte essa parada, beleza? Se você já assistiu as outras partes, então você já sabe contar de 1 a 999. Então vamos revisar isso que você já sabe. Uno, du, tri, quar, quin, ses, sep, ok, nau, dek. Dek uno, dek du, dek tri, dek quar. Opa, eu. Vamos continuar. Vamos ler ali, gente. Du dek. Tri dek tri. Quar dek ses. Sep dek ok. Cent. Opa, pronuncia direito. Cent. Cent quin dek. Duzent, duzent sesdek, tricent sep, sescent okdek, septcent uno, octcent, naucent, naucent, naudek, nau. E agora, mil. Vamos aprender mil? Olha que fácil! Mil é mil? Simples assim? Então, em Esperanto, mil é mil. Simples assim? Mais ou menos, minha gente. Tem um detalhezinho aí para a gente prestar atenção. Vamos prestar atenção nesse detalhe. Esse detalhe é a pronúncia da letra L. Eu não falei para vocês que para cada fonema uma única letra, para cada letra um único fonema em Esperanto? É assim que funciona, para simplificar. Para que que serve isso? Que é para quando a gente ouvir uma palavra, a gente já sabe automaticamente como é que escreve, e quando a gente lê uma palavra, a gente automaticamente sabe como é que se pronuncia ela. Não tem essa dificuldade que tem muito na língua inglesa, por exemplo, e tem um pouco na língua portuguesa também. Então, se é assim, qual que é a pronúncia da letra L? Gente, a pronúncia da letra L é lá, leli, lolu. Simples assim. Só que em língua portuguesa, quando o L aparece no final de uma sílaba, a gente pronuncia diferente. Como que a gente pronuncia? Olha essas palavras aqui: calba, pastel, alto e cantil. Se fosse um gaúcho, alguém lá que mora no Rio Grande do Sul, como que ele pronunciaria essas palavras? Ele pronunciaria calma, pastel, alto. Então, ele pronuncia esse L como L, mesmo quando ele vem no final da sílaba. A gente pronuncia como se fosse U. Para ser mais preciso, o L, quando vem no final da sílaba, nós, falantes de língua portuguesa, pronunciamos este L como se fosse a semivogal U. Isso mesmo. O L, na verdade, não tem som de U nesses casos. Ele tem o som da semivogal U. Tanto é que calma, né? A palavra calma, esse ao, é um ditongo, tá? Não é, não, é um ditongo. É um ditongo em termos, né, na dimensão dos fonemas, porque esse L tem o som da semivogal U. Então, pastel é a mesma coisa. É um ditongo, sob a perspectiva do fonema também, é um ditongo, tá? É, se a gente pronuncia esse L bem pronunciado, né, tal como um gaúcho a pronuncia, seria calma, pastel, alto, tá? Em Esperanto é assim. Em Esperanto é mil. Mil. Tá? Então não é mil, é mil. Então tem uma pequena diferença aí do mil em Esperanto para do mil em português para o mil em Esperanto, tá? Então vamos pronunciar isso direito. E observem que não tem nenhuma vogal depois da letra L. Então não é mili. Observem isso. Não é mili, é mil. Mil, mil. A pronúncia termina com a língua no céu da boca, tá? Então, o L é pronunciado com a língua no céu da boca. É parecido, a pronúncia é um pouco parecido com o N, né? O N de navio. O N também termina com a língua no céu da boca. Então, pronuncia aí, para você sentir. L, N, L, N. A diferença é o modo como a língua toca o céu da boca. Então, o L, a língua toca o céu na boca, mas de modo mais pontudo, um pouco mais encurvado para trás. E o N é a língua, ela encosta no céu da boca, mas não é pontudo, é mais esse pedaço aqui da língua, então dá essa diferença aí no som que a gente ouve, tá bom? Então, mil, mil, viu? L, tá? É simples, tem que treinar bastante. A gente, em língua portuguesa do Brasil, a gente tem dificuldade de pronunciar isso, porque a gente tem o hábito de. É natural da pronúncia do português no Brasil as palavras sempre serem consoante, vogal, consoante, vogal, tá? Então a gente tem dificuldade de fazer consoante sem ter uma vogal depois, tá? Mas é uma questão de treino, gente. É só treinar bastante. Pronuncia bastante aí. Mil, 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 mil. E aí você vai
pegar o jeito e depois vai ficar natural, tá? E no outro dia você treina de novo, no outro dia você treina de novo, até ficar natural, tá? Agora vamos usar isso que a gente aprendeu agora. Então, mil e um, como é que se fala em Esperanto? Mil uno. Mil e um é mil uno. Observe que não tem a conjunção e aqui, né? Em português a gente fala mil e um. Em Esperanto a gente não coloca a conjunção aqui, tá? É um numeral um depois do outro sem conjunção. Mil uno, mil du, mil dektri. Vamos continuar a leitura aqui, gente. Lê junto comigo. Mil duzent okdeknau. Du mil. Observem que du mil são duas palavras separadas. Não é du mil, como é duzent, como é dudek. Tá? É diferente. Por que é diferente? Você vai ver daqui a pouco. Vamos continuar a leitura aqui. Du mil tritcent kvardekses. Tri mil. Ses mil. Sesdek mil. Sescent mil. Então, por que que duzent é junto? Duzent é dudek também é junto. Dudek é uma dezena. Duzent é uma centena. Agora, mil. Mil é um milhar, só que existe dezena de milhar e existe centena de milhar. Então, não dá para você fazer junto com mil, tá? Não dá para fazer. Por quê? Porque, por exemplo, como é que eu mostrei aqui para vocês. Sesdek mil e sescent mil. Imagina um número 666 mil. Como é que seria isso se fosse tudo junto? Seria uma palavra só. Sescent, sesdek, ses mil. Uma palavra só. Seria muito ruim de escrever, muito ruim de, né? Não seria bom, não seria bacana, não seria fluido, tá? Então, por isso que o mil é separado, tá? No, diferente do duzent e do dek. Isso também é fácil, porque isso também é intuitivo. Em português, a gente faz dessa mesma forma, né? Então, 200 é junto, uma palavra só. 20 é junto, uma palavra só. 800 é uma palavra só. 80 é uma palavra só. Agora, 8 mil é separado, né? Então, é como língua portuguesa isso também, tá bom? Vamos para outros exemplos. Trimilo, quartcento, quivindexes, septdec, ocmil, nautcento, uno, cento, ocmil, septcento, ses. Nautcento, decmil, ocdec. E 999.999. Olha só, você já aprendeu em poucos minutos a contar até 999.999. Nautcento, naudec, nau, mil. Nautcento, naudec, nau. Gente, eu sei que ficou um pouco pesado aí para vocês, porque é isso, é numeral, né? Então é numeral, gente, é muito abstrato, né? Não é algo muito interessante, então, de modo geral, as pessoas ficam com a cabeça um pouco cheia quando elas pensam, quando elas vão aprender isso, né? Mas em Esperanto fica mais fácil, tá? Só ficou pesado porque eu falei de vários números de uma vez só, sem dar um intervalinho, sem fazer treinos, né? Eu poderia colocar frases aqui para você treinar esses números em um contexto. Então a gente poderia ter textos, uns parágrafos usando isso. E a gente podia estar em sala de aula, seria muito mais fácil também. Então fica um pouco pesado por isso, por conta desse formato aqui que eu estou usando para vocês. E que na verdade o objetivo desse formato é para você realmente conseguir perceber que o Esperanto realmente é fácil aí. Os numerais é uma das formas de você observar que o Esperanto realmente é fácil, né? Você pode observar aí que aprender os numerais em Esperanto, você sabe contar de 1 a 10, você depois precisa saber como é que é 100, cent, e 1.000, que é 1.000. Então você já sabe contar aí até 999.999. Beleza? Deu para sentir o gostinho do Esperanto? É isso, gente. Se você gostou desse vídeo, acredito que tenha gostado, aliás, com certeza você gostou, clica aí em curtir. Se inscreva no canal e compartilha com seus amigos, tá bom? Compartilha aí com quem você acha que vai gostar disso, com quem tem cara de nerd, com cara que é um pouco esquisito, com cara que tem vontade de viajar ao mundo, então o Esperanto vai ser bom para ele. Compartilha aí com a família, compartilha aí no grupo da tua igreja, no grupo da tua escola, no grupo da tua faculdade, no grupo do teu trabalho, no grupo dos teus amigos, tá? Pensa aí alguma pessoa aí, algum grupo que você acha que vai gostar de ver isso e compartilha com essa pessoa, tá bom? Diz lá, revido. Diz. Até mais. E aproveita que você ainda está assistindo esse vídeo e clica aí em um desses outros vídeos que estão aparecendo aí para você. Tá bom?